Não é assim. Bem, nós agora vamos conversar com uma colega que está em contagem regressiva para a estreia do seu novo programa, também dentro do que nós estamos a fazer desta pandemia. Todos os programas, aliás, a grelha do canal de Zap Viva foi reestruturada com as condições de segurança, também para o informar, mas para o entreter. Ela vai estar então na segunda-feira das 11 ao meio-dia, de segunda a sexta-feira, com um momento da blindada. Viva, Stella! Olá, Stella, também? Olá! Ansiosa! Muito. Tens dois motivos para estar ansiosa. O primeiro é voltar à televisão depois de teres ido ter a Isabel, e portanto tiveste algum tempo fora do ar, e depois com um desafio novo, verdade? É verdade. Parece que aquele interregno me deixou um bocadinho com preguiça, né? Mas agora que estou de volta, bora lá ver a nova Stella. Nova Stella não digo, né? É a mesma Stella, porque se for uma outra Stella, o nome do programa não fará sentido. Exatamente. Estou preparada para tal. Estou muito nervosa, muito ansiosa, mas eu acho que isso passa logo depois do primeiro bom dia. Do agora primeiro vou pan, ter que dar né? Bom dia. Yeah. A Stella, já se pode saber mais alguma coisa assim sobre o programa? Sim, foi o que a Patrícia acabou de dizer, Daniel. É um programa de entretenimento, onde vai ter também informação, vamos ter rubricas muito interessantes. Já na estreia vamos começar com uma rubrica. Stella, espera aí um bocadinho. Posso já dizer o nome? Espera só um bocadinho. Consegue subir um bocadinho o computador, que nós estamos a ver só a cara a partir da testa e nós gostamos de te ver toda. Eu estou a fazer com o telefone. Espera aí, mais um Costa, quase. Pronto, perfeito. Mais. Perfeito, tá bom. Ah. Tá bom. Yeah. Yeah. Pois, vamos criar já a rubrica Arte e Vida, para os jovens e não só, para aqueles que têm talento, artistas plásticos, fotógrafos, artesãos, enfim. Vamos ter também rubricas sobre literatura. Como estás aqui, muita coisa. Então, é assim, para poderem conhecer o programa, tem que assistir de segunda a sexta-feira, porque todos os dias vamos ter uma coisa diferente, né? O normal que acontece em todos os programas. A cada dia há uma rubrica, então a cada dia há uma novidade. Vamos ter também passatempo, que será o sorteio da Blin, que vai começar já na segunda-feira. Então, melhor ficarem atentos. Espera, o que a Blin vai oferecer nesses sorteios? Bons prêmios, Patrícia, bons prêmios, tem que ficar atentos. Mas é dinheiro ou são objetos, é o quê? Ainda não é dinheiro, mas é algo que vai facilitar muito. Nesta época em que nós estamos de isolamento social, vai facilitar muito a vida dos nossos telespectadores. Uhum. Isso eu posso garantir. Ocela, diz-me uma coisa, é muito diferente o programa que tu vais fazer dos conteúdos que, pelo menos, eu percebia que tu gostavas mais no teu programa antigo? Vai ser uma Stella nova ou vai ser a mesma Stella, só que num horário novo e num programa com um novo nome? Sim, é a mesma Stella, só que num novo horário e num programa novo, né? Que tem agora a minha marca, que é o nome Blindada. Que chique, né? Que chique! Ai, my God. Obrigada, Jesus! É porque às vezes parece brincadeira. Eu às vezes durmo, acordo e digo, pô, um programa, onde é que o Blindada foi parar? Olha só, hoje já existe um programa com este nome. Realmente é surreal. Uhum. Olha, e tu teres um programa num horário diferente do teu horário habitual, que vai ser das 11 às 12, isso cria-te algum tipo de ansiedade ou para ti não? Estás tranquila? O horário, a ansiedade eu acho que é de um todo, não muito do horário. Não sei porque, eu não estou tão focada assim no horário, não.
é mesmo de um todo, é mesmo a volta às telas, é o trabalho em si, é a responsabilidade. Não muito o horário, porque audiências a pessoa pode ter ou não. É, vocês sabem, trabalho em televisão, há dias que sim, há dias que não. Então a minha ansiedade não é muito pelo horário. Já ouvi muitas vezes a Patrícia dizer bom dia, então já aprendi como é que se diz bom dia num programa em direto. Yeah. Então é mesmo a volta, a responsabilidade, essa ansiedade, o interregno que eu tive de 7 meses fora das telas. Sim, 7! Yeah, é muito tempo, muito tempo. Porque as pessoas foram pensando que eu já não estava na Zap, que eu tinha sido expulsa da Zap quando saí do Viva Tarde e entrou a Jamila. Só que eu estava por detrás das câmaras, eu estava a trabalhar, fiz por tudo. Ainda participei na primeira gala do Unitel Estrelas ao Palco. Só aí que eu sumi literalmente das telas. Fiquei por trás das câmaras e em novembro saí com a minha licença de maternidade. Uhum. Até hoje, por acaso, já estou no momento de voltar. Só que infelizmente, voltei, mas não terei os meus por perto, né? Não vou poder ter convidados em estúdio. Pois é, como é que está a ser isso? Como é que estás a preparar para esta nova programação que foi criada dentro desta pandemia? E claro que por uma questão de segurança, de saúde pública, não vamos ter convidados físicos. Para já também não vais ter, né? Infelizmente, mas é o problema de todos. Isso. E porque a minha sinopse foi toda elaborada, né, contando com convidados em estúdio. Toda ela, todas as rubricas. Com quartas e beijos, né? Normal. Foi. Quando informaram-me que eu tinha que começar agora, assim, nestes moldes, eu tive que reestruturar todas as rubricas, escolher aquelas que nós podíamos começar já, nos primeiros 2 meses, porque eu tenho fé que isso vai passar daqui a 2 meses. Ouve, deixa-te contar já para te explicar. Não sei se acompanhaste a conversa com o Átila, com o biólogo, que é sim um craque destas coisas de vírus, e ele disse que pelo menos no próximo ano a nossa vida não vai voltar a ser o que era. Isso é complicado. Ouve, respira fundo, está duro. Mas é para o nosso bem. É muito... Não, eu já estou dupla pandam. Eu já estou cansada. Estamos juntas. Estou muito cansada com esta quarentena. Ainda bem que falaste na quarentena, porque era isso que também queria perguntar. Como é que tu estás a gerir esse isolamento com a tua família? Epá, é uma coisa que dava para escrever um livro. Eu já disse ontem na entrevista com a Platina Line. Eu estou na reunião via Skype, estou a temperar o frango, estou a dar o biberon e de repente na reunião entro com a câmara aberta e a Nancy, se ela tens que desligar a câmara. Estou a lavar a louça na reunião, estou com o telefone a responder mensagens no WhatsApp, estou com o computador aberto a enviar e-mails com as mãos semi-úmidas, porque acabei de largar agora, epa, enfim, só hoje... Estávamos a testar antes de entrar em direto. Eu estava toda desmontada e passei bullying com os colegas. Eu te vi, Fizeram bullying. Eu disse, avisa a Estela, não pode entrar se esbardeada. Mas eu é próprio de quem está em casa organizar as coisas. Ouve, eu estava a sair da cozinha às 16 horas. Sim. Eu hoje fui ontem fiz uma massa de bolinhos com fermento de pão. Eu vi. Então, guardei para hoje. Aquilo cresceu de uma forma. Acordei às 9 para enrolar. Só terminei quase 13 horas. Deu quantos bolinhos? Duas travessas. Eu postei. Vão só no meu story ver. Não vi o fim. Eu só vi a massa. Aquilo ficou uma bola enorme. Aquilo eu acho que vai ter bolinhos aí pro fim de semana todo. Eu já... Sim. Eles, eu já disse. Vocês vão almoçar, lanchar, jantar bolinhos. Ninguém me chateia. E aí em casa, além de ti, quem é que mais faz os trabalhos domésticos? Quem é que cozinha também? Não percebi, trabalhos domésticos? Sim, bem-vindo, está a ajudar. Quem é que está a ajudar? Sim. Ok. Olha, Daniel, eu graças a Deus, coloquei muitos seres humanos no, na Terra. Como eu tive...
tive o trabalho de colocar esses seres humanos. E os seres humanos têm que ajudar-me também. Apoiado. Okay. Tirando a Isabel, a pessoa responsável também por me ajudar a colocar os seres humanos, também ajuda o meu marido. Também cozinha, mas ele também cozinha. Não. A parte da cozinha deixei mesmo para mim. Cozinhar okay. É mesmo comigo. Ele trata do quintal, do cão, do lixo. Varre às vezes a sala, o quarto também. Faz aquilo que ele pode. Mas cozinha comigo. A tua filha também já tem muito jeito para a cozinha, verdade? A tua filhota ouve. Nem me fales. Mas agora eu prefiro, tipo, eu fico às vezes na cozinha e ela fica com a Isabel a distrair a Isabel. Yeah. Só quando ela chora é que eu faço leite, paro para dar o bebê, então faço dormir quando ela não está conseguindo. Mas ela tem ajudado, que é uma coisa. Eu tenho que lhe fazer um post agradecendo. Se eu não tivesse esse ser humano de 12 anos, não sei o que seria da minha vida. Mas vou vos contar uma coisa. Essa quarentena, se não terminar, Deus queira que não nos dê mais 15 dias, porque senão, quem vai acabar com a vida do país são os nossos filhos. Vão acabar a comida do país. Estão a comer bué, né? Comer muito. O quê? Não. Eu disse, eu casei com vosso pai, não me ofereceram candando, não. Parem com isso. Não. Olha, faz uma tática. Quando fizeres o almoço, faz já bué para estar para o jantar e pronto. Mas pelo visto, eles a comerem como comem, não vai chegar ao jantar. Tem panela grande? Não tens panela grande? Às vezes estou a fazer o almoço, faço também já arroz doce, que é para o lanche, porque eu sei que daqui a pouco vão dizer que têm fome. Yeah. Mas é aquela ginástica das leiras. A leira está toda hora. Abre, quero sumo, quero o bolo, quero isso, quero a bolacha, quero. Não, ouve. É uma coisa. E os gêmeos já conseguem ajudar em alguma coisa? Também ainda são pequenotes, né? Ou já estás a pôr na linha? Não, pequenotes, eles vão fazer 7 anos. Não, eles já sabem. Aquiles sujou, derramou o leite, já sabes que vais ter que limpar, né? Boa. Ok, muito bom, vai pegar o pano de chão, limpa, vai lavar as mãos. Estão a brincar com os papéis, com as cores, na minha sala, Jesus Cristo. Pronto, desarrumou, arrumem. Aquilo que eles desarrumam, eu não arrumo. Eles é que têm que arrumar. Claro. Boa. Para não habituar, né? Yeah. Habituar mal. E isso é bom depois até para o resto da vida, né? Ei, não. Olha, eu agora eu vou começar a sair de manhã e voltar lá para as 12 horas. Já estou aqui a imaginar qual será a ginástica que eu vou fazer. Não dá. Mas sabes de uma coisa? Nós as mulheres adaptamos-nos rápido. Dani, desculpa, mas deixa-me falar. Tu vais conseguir organizar tudo. A primeira semana vai ser um bocadinho difícil. A segunda semana menos. Ouve, na terceira semana vai ser de letra. Desculpa só, mas... A minha filha só olha para mim e diz, mas essa reunião não terminou. Vai pegar o telefone com a mão. Eu disse, minha querida, eu sou mulher, a mulher consegue fazer 5, 6 coisas ao mesmo tempo. Eu tenho frango a fritar no fogo, tenho arroz, tenho um computador aberto, estou a enviar e-mail, tenho o WhatsApp aí, estou a responder mensagem, estou a gravar um off, sei lá de quê. Sim, está bem, mas nós também fazemos lixfala, alguma coisa. Lixfala. Não, porque não, ela estava a dizer, o bebê também vai deitar o lixo, vai ajudar nas tarefas domésticas, vai fazer outras coisas, mas não fica sentado, então. Não, mas uma coisa de cada vez. E vou te dizer, já lhe apanhei no quintal, acabou de varrer, ainda sentou, ficou no telefone a descansar. Isso! Então, porque depois de varrer o quintal, a pessoa fica... Então não fica cansado, também não é um ser humano. Então, o quintal, varrer o quintal, não é assim uma coisa fácil, porque vocês, depois de varrer o quintal, não sei como é que tu és em casa, mas muitas mulheres ainda vão chatear a dizer, ainda faltou aquele canto, ainda faltou fazer isso, ainda faltou. Olha, puxa mesmo a brasa, puxa, mas não, mas eu assim, eu vejo, eu como já sei sobre isso, eu vejo que tem algo que não ficou do jeito que eu quero. Não falo, porque eu sei que ele não vai receber bem, estás a ver? Então eu deixo, pelo menos fez, e deixo assim. É melhor, até porque tem que manter aí uma boa relação em casa nesse tempo de confinamento, verdade? Algo difícil. Ainda bem que a Isabel já veio, porque se a Isabel não viesse antes, eu acho que estava a chegar no próximo ano. É!
Não! Até, essa é a parte boa, né? Essa é a parte do relaxo, porque esse cansaço não é um cansaço bom, né? Trabalha a mente, trabalha o corpo, o cansaço bem, né? Esse cansaço mesmo, esse cansaço. Então, afinal, nós também, os homens, servem também para... Não, servem. Servem. Não, servem para alguma coisa, né? Para alguma coisa não, para muita coisa, não é para alguma coisa. Então. Não, meu marido presta para muita coisa, né? Ele faz, ele lava a louça e tudo, e não. Ajuda no que pode, né? Ajuda no que... E agora, quando eu começar, ele e a Itana vão ficar com a Isabel até a hora que eu chegar em casa. Ah, claro. Exatamente. Também vai ser por pouco tempo. Seja, diz-me uma coisa. Em termos de jogos em família, tem feito alguma coisa? Tem brincado de alguma coisa? Olha, agora a mais velhinha instalou o tal TikTok, o TikTok, não sei, eu nem tenho TikTok, isso. TikTok, já. Já somos dois, graças a Deus. Afinal, não estou sozinho. Ai, tu ainda não viste aquela no TikTok? Eu não gosto quem pisca no meu marido. Meu marido. Chinês. Porque eu gosto de lutar, que é lua para escorregar bem. Não, antigamente havia a tática de colocar olho, porque a minha mãe já me disse, colocava um olho no corpo para na luta. Sim, para escorregar, sim. Para escorregar bem. Ouve. Não, temos feito aqui algumas... Quando eu tenho... Eu, Patrícia, epa, vocês não têm noção. Eu tenho uma bebê de 3 meses. Não há pouco tempo, eu estava a ler um livro. Até fiquei de vos mostrar, tá aí o sexo e tal, e não sei o quê. Tá, esqueci agora o título. O título é o quê? Mas não é só sobre... Não, qual é o título? Estavas a dizer... Sexo e a Mente Licenciosa. Tá vendo como ela sabe o título? Ela sabe o título. É por isso que tá... Ah, agora já percebi. Daí é que vem é isso que tu aquele trabalho ler. Que suaviza a mente e tá... Ah, pois, é o livro. Nada a ver. Enfim, eu tava a ler tão bem o meu livro que chegou essa quarentena, é difícil. Eu olho pra cama, olho pro livro... Eu digo, meu pai, me perdoa só hoje, mesmo nem 8 páginas vou ler. Vou dormir. A coluna não dói, a coluna arde. Acredito. Não, a minha filha já deve estar a pesar para aí uns 7 quilos. Mas tu também já estás habituada? Já puseste vários seres no mundo? Não foi o que disseste? Vou te explicar bem. Então... São 3 gestações, né? Três gestações. Sim. A primeira foi aos 20. Ok. Sim. Então, a segunda acho que foi aos 27 ou 26, se não estou em erro. Essa é aos 33. A coluna é a mesma. A força, o tempo, a disposição. Não faz isso, Daniel. Achas que foi mais difícil voltares ao lugar? E eu quando digo voltar ao lugar é quando nós mulheres, depois do parto, queremos olhar para o espelho e já gostarmos da nossa imagem do que foram nas outras gravidezes? Não, eu estive mais preocupada na primeira, até, acho que conta muito a maturidade. Nos gêmeos também, eu olhava para a barriga e dizia, meu Deus, parece que eu estou grávida de 5 meses. Mas nessa da Isabel... Como eu disse, a idade também conta muito. E nessa contou muito a minha maturidade. Uhum. Meu corpo já não importa. Ainda bem que falaste... É a deixa para perguntar uma coisa. Estás a dizer, o corpo não importa. Tu sentes que o teu marido olha para ti exatamente da mesma forma ou acha que tu estás muito mais bonita agora? Queres que eu te conte mesmo bem essa parte, Daniel? Conta mesmo bem. Se a pessoa que não deixa mal a mulher é o meu marido. Essa quarentena não vai acabar bem aí em casa. Ela até quando faz elogios. Eu falo, duvido. Você anda a comparar e não sei o quê, porque o corpo já não é o mesmo, né? Enfim, 3 gestações, já há debilidade. Mas faz exercício em casa? Não, olha, a sorte é que eu tenho uma boa genética.
genética também. Eu tenho uma ótima e eu agradeço a Deus todos os dias por ter a genética que eu tenho. É só olhar para tua mãe. Eu não faço exercícios, eu sou uma preguiça. Eu sou uma preguiça. Eu não gosto de ir para o ginásio. Sou uma preguiça de exercícios, não gosto. E o meu corpo recupera-se com muita facilidade. Obrigada, Jesus! Espera aí, mas tu não gostas de exercício, mas tu praticaste, não praticaste handball, se não estou em erro. Afinal sabes bem, pratiquei, mas há muito tempo, acho que eu tinha 14, 15 anos. Isso é que é no tempo do prédio da Cuca? Quando eras vizinha do Kelly Silva? Óbvio, olha, aí mesmo. Eu até fiz ginástica rítmica. Eu tenho uma elasticidade, Daniel, ótima. Não quero problemas, ok? Não vá por aí, mandarim, não vá por aí. Não entremos pela elasticidade. Mas para uma pessoa que tem essa elasticidade, afinal tu não és assim tão preguiçosa, ou ficaste preguiçosa com o tempo? Eu acho que o cansaço, o tempo, o trabalho... Eu acho que eu tive no ginásio ano passado, há uns 2 anos, sei, antes de estar grávida, ia com bem-vindo. Eu gosto de companhia, porque se for sozinha, eu não consigo. Tenho que ter um empurrão, um incentivo, vamos e tal. Eu ia com bem-vindo, era fixe. Depois ele começou a ir sozinho, eu ficava em casa quando já estava grávida, parei, e ele começou a ir. E ele depois começou a sentir-se mal aí sozinho e eu a ficar em casa. E ele também deixou de ir. Achas que a genética dele é tão boa como a tua ou ele parou o ginásio e há coisas que estão a começar a acontecer? Ele mingua. Ele, quando para... Entra tudo. E tu preferes ele mais cheinho ou agora que não está a ir ao ginásio que minguou? Não, eu prefiro ele assim, bem fit. Eu já lhe disse, eu não gosto de homens musculosos. Não gosto daquelas coisas... Não, eu gosto fit, do jeito que ele é, para mim tá ótimo. E ele também tem uma boa genética. Ele vai ser um papo e tem dia. Manada. Então vocês não têm esses problemas, portanto, podem comer à vontade, não precisam de fazer muito exercício físico, porque depois exercitam-se à mesma, gastam calorias, portanto, está tudo bem. Exercitam a mesma aonde? Tá a insinuar? Stella. Não, o exercício é sempre. Exercício é sempre bom, né? Faz bem à saúde. Eu não digo que nunca entrar hoje. É assim, eu não algo que eu gosto muito e sinto mesmo preguiça de ir. Mas eu posso voltar. Eu pretendo voltar ao ginásio. Ok. Vou assim uma vez por semana ou duas vezes por semana. Vou indo. Vou indo. Mas até lá faz os alongamentos em casa, que tá bom? Claro, os alongamentos em casa são sempre bem feitos. Ô, Stella, o que é que tu tens ouvido de música? Óbvio. Daniel está a rir dos alongamentos em casa. Ele conhece. Jerusalema. Jerusalema. Hoje abrimos com Jerusalema. Essa música minha também te entra muito. No osso, no tutano, ali no profundo. Também das make-up. Eu no tempo em que começou essa dança make-up, eu estava grávida, não ia nas festas, então não aprendi, mas já vi. É. A Ari já deu, eu já vi a Ari, acho que é assim, ou qualquer coisa assim. Isso okay. Mesmo, assim. Yeah. Mas não sei bem ainda. Vou já aprender. Assim, alô? Todos os dias em direto, vou ter que dar make-up? Yeah. Ei. Mas tu no programa também vais dançar? Tem... Que dançar faz parte, Daniel, senão, mas não é uma obrigação. Se tiver uma música boa, eu dou uns toques, danço, pulo, me mexo. Isso depende muito da vibe. Exatamente. Já faz parte de mim também. Faz parte de mim. Vocês às vezes entram, tem a música, dá sempre um toque. Agora, isso já é algo meu. Como eu já disse no início, se eu mudar o nome do programa não fará sentido. Esta é a blindada. Vai ser já desblindada. Eu publiquei hoje algo no meu Facebook. O ser humano é único. Nós temos que agradecer por sermos diferentes dos outros. Havia uma altura, quando eu entrei para a televisão, isso lá mesmo no princípio, que eu olhava para algumas pessoas de profissão, não só do canal, mas de profissão, que eu dizia, por que eu não sou assim? Eu também quero ser assim. Por que eu sou assim? Deus não me faz...
Epa, e eu continuei a ser aquilo que eu sou. Eu dizia, pá, Deus, você tem, parece que não estás a me ouvir. Não, a verdade é que ele queria que eu percebesse que eu sou assim. E é assim que eu serei. Isso. Nós somos seres únicos. Devemos respeitar a diferença que existe no mundo. A Patrícia é diferente de mim. Eu sou diferente da Patrícia. A Patrícia é diferente do Daniel. Isso. E assim sucessivamente. Só devemos respeitar uns aos outros. Mas nada. Exatamente. Isso é o tal amadurecimento, né? A gente cria maturidade e começa a perceber essas coisas, né? Yep. Minha querida, estamos à espera de ti aqui na segunda-feira das 11 ao meio-dia, fazer muitas figas para correr tudo bom bem. Bom dia. Hã? Bom dia. Yeah, é bom dia. Um beijinho muito grande. E vamos estar aqui na torcida. E temos certeza que vai correr, sim, senhora. Vamos, tudo bem, senhora. O teu regresso. Vamos, sim, senhora. Olha, bom regresso. Que corra tudo bem. Vamos estar todos ligados a partir das 11 da manhã para ver esse teu regresso com muita elasticidade. E, portanto, vamos te dar um beijinho muito grande. E, olha, continua a assistir ao programa. Claro, olha, obrigada a todos, obrigada pelo carinho, obrigada a todos os telespectadores do canal Zap Viva, segunda-feira às 11 horas, vou dizer bom dia para o mundo, bom dia da blindada, e vai começar o meu, o vosso e o nosso programa, tá? Exatamente. Não liguem as unhas, isso aqui é de esfregar as panelas, de esfregar nos bolinhos. E desejo que consigas acabar de ler o teu livro, o sexo, não sei o quê, não sei o quê. Sexo e a mente licenciosa, vou acabar sim. É isso. Beijo bom, tchau. Opa, a vida é uma festa. Segunda-feira, de segunda a sexta-feira, das 11 ao meio-dia, a Cela está de volta com o momento da blindada. Estamos ligados, estamos prontos para assistir a essa estreia, uma estreia elástica e uma estreia no verdadeiro sentido da palavra.